para ser prevenido, tá? E vai aumentar bem, cara. Que dá um trabalho pra você fazer cada perninha dela, cada linha. Olha aqui. A larva seria esta. Ela é de bicho, vira desde menino. Quando fica dentro da água, ela é carnívora. Quando ela mata, ela vai com o corpo de alimentação e volta esse bicho. Tá? O abdômen que está aqui é retraído, porque você é longo, começa a bombear. Parece rabo de escorpião. Isso é para a casa lamentar, ela grande aqui a pele. Com agulha de coroa de Cristo, sabe que é coroa de Cristo? Então, com agulha de coroa de Cristo. Aí tem de tudo um pouquinho. Tá tirando foto? Não, tô gravando mesmo. Olha aqui, ó. A Stonefly. Barata comprida, vira essa peça aqui, quando adulto, esse é a larva, quando adulto vira esse bicho ali que você está vendo, vira isso aqui, vira esse bicho aqui, quando ele fica adulto, isso é da larva, tá? Isso é da água de água doce. Decorativo, guarda como bibelô que você tem.